bem com você? Espero que sim. Eu sou a professora Maria José e estou aqui para mais uma videoaula. Isso mesmo. Hoje a aula será de língua portuguesa, módulo 2. Vamos falar sobre o gênero textual biografia. Isso aí. Biografia, você sabe o que é? É um texto narrativo que relata a vida de uma pessoa, geralmente conhecida ou importante, como os artistas, atletas, poetas, inventores, revolucionários e escritores. Todos eles sempre pessoas com legados relevantes para a história da humanidade. A palavra biografia vem dos termos gregos. Bio significa vida. E grafia, que significa grafia. Sua função social é tornar pública a história de vida do biografado. Isso mesmo, aluno. Assim, seu legado, experiências, ideias, feitos e obras se transformam em conhecimento popular e cultural. Aluno, vamos conhecer agora a estrutura da biografia? A biografia começa com um título, que pode ser apenas o nome ou adicionar-se uma característica marcante da pessoa. Em seguida, fazemos uma apresentação do biografado, um tipo de introdução do corpo do texto. Citamos os fatos da vida e acontecimentos importantes em ordem cronológica. E por fim, vem a conclusão. Legado ou condição de vida atual da pessoa biografada. Além dessa estrutura, a biografia tem suas características específicas. Veja quais são elas, aluno. Textos escritos em terceira pessoa, ordem cronológica dos fatos narrados, veracidade dos fatos, uso de pronomes pessoais e possessivos, uso de marcadores de tempo, como na adolescência, na vida adulta, naquela época. E os verbos escritos, na maior parte das vezes, no pretérito, ou seja, no passado. Vamos ver agora um exemplo de biografia. Observe, aluno. Vejam só a biografia de Monteiro Lobato, um dos escritores mais famosos da literatura infantil do nosso país. O primeiro parágrafo é uma introdução, é um resumo da vida de Monteiro Lobato, sem muitos detalhes. E em seguida, vem alguns acontecimentos de ordem cronológica. Observe. Quando ele nasceu, quando ele se formou em direito. Na continuação do texto aparecem mais datas importantes. São datas de suas obras, sempre em ordem cronológica. Importante esse detalhe. Podemos observar também os verbos sempre no passado. Passou, surgiu, imortalizou, foi, publicou, morreu. E para finalizar o texto, vem a data da morte. O fim da história de vida de Monteiro Lobato. Dia esse em que comemoramos o Dia Internacional do Livro Infantil em sua homenagem. Agora chegou a hora de você colocar em prática o que você aprendeu, aluno. Isso aí! Escolha uma pessoa e escreva no caderno de língua portuguesa uma biografia. Você pode seguir o modelo que está em seu livro didático, módulo 2, na página 48, aluno. Isso aí! Faça com capricho e registre, mande uma foto aqui para a Fama, para que eu, Maria José, com as demais professoras, possamos realizar a correção da sua atividade. Certo? Espero que você tenha gostado da nossa aula. Muito obrigada pela sua presença. Um grande beijo da professora Maria José e até a próxima aula. Tchau!